chique, ó, do brechó. Thank you.
nós estamos aqui com a Neuza, a proprietária do Odo Brechó, que devido ao grande sucesso se tornou Boutique Odo Brechó. Neuza, conta pra gente por que Boutique Odo Brechó? Hoje, devido a todo esse tempo já com o Odo Brechó, eu vi a necessidade de estar ampliando novas marcas para os meus clientes. Gostam de estar muito bem vestidos e, além de tudo, com um preço muito mais acessível. Então, Neuza, agora conta pra gente, quais são as marcas que eu posso comprar na sua boutique? Hoje você pode adquirir grandes marcas como Zara, Canal, Morena Rosa, Lelis, Animale, Mome, entre outras. E você, tá esperando o quê para se vestir bem com um preço pequenininho? Venha logo para a Boutique Odo Brechó. Agora nós estamos com a cliente da Boutique Odo Brechó, a Maria, que com o seu belíssimo charme também esteve em nosso desfile. Maria, conta pra gente como é que é ser uma cliente Boutique Odo Brechó. Então, ser uma cliente da Boutique Odo Brechó é muito fácil, porque você encontra lá diversas marcas, qualidade, ótimos preços e você pode diversificar o seu guarda-roupa todos os dias. Você encontra tudo que tem de bom. E você, além da simpatia da Neuza, além da companhia, as amigas que você encontra. Então, assim, gente, fica muito fácil ficar bonito com a Boutique Odo Brechó. Viu? Como a Maria, linda, você também pode transformar o seu guarda-roupa na Boutique Odo Brechó. Venha logo! Olá! Agora eu estou com a Késsia, amiga e cliente da Boutique Odo Brechó. Késsia, conta pra mim. Você já se vestiu na Boutique Odo Brechó? Sim, claro, eu sempre me visto, sempre que eu posso eu tô indo lá visitar a Boutique Odo Brechó. Gosto muito das roupas, é de muita qualidade, sempre tem peças novas ou seminovas de marca e sempre que eu posso eu tô indo lá e sempre tô garimpando tudo e sempre pego uma peça. É isso aí, Késsia. E você? Venha se vestir também. Agora eu estou com a Vilza, ela que com seu charme desfilou para o Odo Brechó hoje. Ela também é cliente e amiga do Odo Brechó. Vilza, conta para mim, para todo mundo, se alguém viesse perguntar para você como é que é a Boutique Odo Brechó, o que você diria a ela? Ah, eu diria que quando a gente chega lá, parece que a gente chega na casa da gente. É um lugar muito aconchegante e eu achei assim bem gostoso. E a Neuza é muito simpática e tem muita gente legal lá. E aí, tá esperando o quê para tomar um cafezinho da tarde com a gente? Vem pra cá. Olá, agora eu estou aqui com a Marlene, que além de amiga da Boutique Odo Brechó, ela também é uma cliente. Marlene, conta pra gente qual é o seu conceito pra Boutique Odo Brechó. Acho que é uma coisa inédita. A Neuza conseguiu colocar assim uma outra visão para muita gente aqui em Jundiaí. Eu também não conhecia e quando fui a primeira vez fiquei apaixonada. Primeiro porque o ambiente é muito gostoso, muito cheiroso, muito arrumado, organizado e ela tem muito bom gosto. Ela tem lá acessórios como, você encontra de tudo, sapatos, bolsas, óculos, bijuterias, roupas, até sem uso. E isso é o que mais atrai a minha pessoa. Que bom! E aí, vamos mudar o seu conceito? Venha para a Boutique Odo Brechó!